Rapaz, é muito bem. Qual foi? Deixa lá ele carregar. Morreu, né? Patrão, tá, vou me querer morrer, mas se bem rana, né? Cavana que vem. Então, show ele me companheiro. Aí, aí, aí. Mas patrão, e uma rocha ele me carregar. Patrão, fica onde? Aí fica outro, queremos puxar tu lá. Não, saber o preço. É preço, já sei, queremos puxar tu lá, mas não, tá ganava. Ele me arruta rochaga. Eu sou a pessoa que vive na moeda de expansão. Expansão? Sim. E patrão, não ganha 25. Aqui, está vendo, está faina para a moela expansão. É 25, 20, 30 ou 50. 25. Pode me virar a mim que você está querendo não acabar. Mas, dizer bem. 25, para não quero complicação. Sim, 25. E a carrega lá. Mas para passar via matador assim, cortar assim. Tá bom, tá bom. Quem pode me virar a mim que você está começando a acabar? Não, não quero. Tá bom. E aí, 25? Mas não. Ok, 30. Vou sair da batalha. Vocês me engraçam. Ai, ai, ai. Me engole, não morri, eu tirei ela, não. Vocês pedem com ele. Pouco, pouco, sim, pouco. Mas fica ali que rola, pata. Sim, que rola. Espera. Meu Deus, pai. Que rola. Tá vindo. Ajuda lá ele, ajuda lá. Ah, cena feita. Sim. Mas eu não sei se você está 25 minutos. Vamos para trás. Podemos ir assim? Ah? Yeah, ok. Vamos. Epa, você pode ficar e sim, vou patrão. Com ele. Tá bom. Acho que vocês se conhecem, não é? Ninguém me foi nem para meter você. Tá bom. Tá bom. Okay. Patrão! Oi, só. Ajuda a tirar. Vamos lá, até teu amigo não está. Ajuda a tirar. Você dizia que queria padre. Ah, levante-se lá. Patrão, mas aqui tem alguém mesmo. Levante-se lá. Sim. Você está à procura da minha vida. Patrão, é 25 é pouco. É pouco o quê? Aumentar, é nada. Aqui? Eu não te perguntei. Eu é que marquei o preço. Não, eu não sabia o preço. Agora, agora. É patrão aumentar. Ah, não. Carrega lá isso, vou te pagar 25. Se não então, queres, eu procuro outro. Paga-me. Prefiro gastar 300 medicais, mas quando já procurei outro. Nada, patrão. Ou dá-me uma parte e voltar a carregar outro. Ah, então você é injusto, pá. É, carrega lá isso. Carrega lá, eu vou te ajudar. Ah, sinceramente, pá. E depois? Tá vendo? Força lá, você bebe vinho? Bebe pouco só. Espera. Ai. Matruca aí com o filhinho. Levanta a boca. Levanta a boca. Já, mas já está. Então, posso lá, Tipe. Espera. Anda lá, você não pode me estragar coisas aqui. Tenho documentos, muita coisa. Espera. Assim é partindo do meu computador. Ah. Pega aqui. Ouça lá, pá, levanta lá. Ah, não é problema. Olha, você consegue ou não? Consegue. Mas o que tenho? Aumentar, não serve em cima. Ah. Se eu soubesse, pá. Era só aquele, apanhar aquele gajo. Meu Deus. Mas estás a ver, né? Ah. Fica em cara uma puto. Não, não. Ai, ó, que ó, amor. Vamos lá, morro, olha, cala aí pra casa. Eu, ó. Então, vai, querido. Eu acho que eu vou me encamar de uma puta. Eu acho que eu tenho. Como que panha? Nem me cara arrasca porque que te liue. Ainda? Alô, meu! Vai para o que custa para o. Vai subir avião? Eu vou pagar com meu dinheiro. Eu. É tu capaz de lá ganhar? Que na pia eu caço ele. Vai que ia calar o. Bem, que venhamos, ó. A comparam. Já vou. Não, para as boas, minha amiga. Alô, meu! Anda aqui. Qual é a marca que queres? Fanta, laranja. Uma Fanta. E a Fanta depois traz uma coca para mim. Sim. Então é para gostarmos de conversar. Eu gostei de si. Eu vou te criar até você vir aqui. Um pacamos em outro que não é. Me que pega que o nenê banho. A tu tem a cena que eu vou aqui, uma puta. E vai ser onde eu como na mutiana, não? Não queria ter uma. Não quero casar mulheres de Maputo.
Só me esconderá. Abre lá. Sim, sim. Depois puxas uma coca, não é? Sim. É? Sim. Eu estou a viver lá, sobrinho. Não pode ter medo de mim, hein? Eu estou a viver no apuro. Está a ouvir? Sim. Vai lá buscar uma coca. Então toma lá. Está a tomar. Sabes, querida, ali em Maputo, eu... Minha vida está feliz. Ah, é? Mas... A mocinha amarela, amara, porque copia, copia, nati, eu não sei o que. Epa, eu gosto daquela. Ah, abla, abla, abla. Ai, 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 ai. Apesar que você. Foi a primeira. E você vai me pertencer. Você me cansa. Yeah. Eu já falei com meus familiares. Yeah. E estava a pedir para vocês se apresentar, né? Yeah, yeah. E também para conhecer quais são os familiares. Ok. Uhum. Então, não sei o que, que tu achas. Mas isso de apresentar-se à família, eu já falei com teu tio. Sim. Problema é que... É marca pia, velho. É para o velho maior de um logo. Então me trouxeram. E é quando você também falo contigo que eu ia morrer. É só ela, o Isuelho acaba no logo na anima com problema. Não, não, que eu com problema, não, Roa. Não, me filho é nuo. Nunca na escola logo na camisa para o quê? Eu disse, vou te casar. Além que estou de. Tirar de poeira. Eu quero vou tirar de poeira, você vira uma gancha. Espera que nem vê, estava com um pulando no nho, que quanto é que? Pode fazer a vida. O que quanto é? O horror. Pode fazer a vida. Toma lá meu refresco. E você também. Eu, por isso que eu escolhi essa marca. Toma lá. Não porque não te amo. A pessoa deve escolher a marca. Então eu vou te fazer tomar teu refresco. Ai, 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 ai. Marido, mulher. Eu sonhei de uma senhora em Maputo. Epa, para mim foi estranho. Eu disse, não, vou na minha terra. Pegar a gaja. Fizeste bem. Fizeste muito bem. Yeah. Agora, é assim. É, vai te preparar, né? Yeah. Tua mala, tua roupa e tudo. E quando chegarmos lá, já tens outra mala, tem uma outra mala em Yoicua. Tem uma outra mala em Twitter, não sei o quê. Só... Nada para mim. É amor isso. Eu sei que eu gosto. Eu sei que você gosta muito de mim. Não está aguento, querida. As pessoas falam assim. Não estou a aguentar. Eu estou a dizer, chegar ali no Maputo, ah, a pessoa vai se admirar esse macua. Trouxe uma macua igual, macua. Por quê? É preciso. E eu vou defender tua vida. Yeah. Sim. E eu quero assim mesmo. Ok. E assim, de resto já conversamos. Conversamos com a família e tudo. Yeah. E depois filhas. Epa. Alô, Milton? Ah, faz favor. Passa lá, sim. Passa lá. Você por que não vende cerveja, pá? Ah, apanhas uma moeda e depois me dás um troco. Está a dormir? Sim. Estou a pagar o refresco. Sim. Depois me dás um troco. Ah. Yeah, vai lá buscar. Buscas. Querida, vamos pegar. Vamos lá, vamos lá. Ok, e o troco? O troco é para... Vou fazer o troco, né? São naturais esses. Ok. Pega da tua pasta. Telefonema dela. Tá. Como é que entrou, Ana? Entrei bem, graças a Deus. Você?
com dois pés. Ai, é? Por quê? Estou bem. Está muito minha bem. Amiga, furei. Furaste? Mas, amiga, furaste em que... Como mesmo? Amiga, encontrei um alguém. Ai, é? Assim, depois da manhã vamos a Maputo. Maputo? Vou viver lá. Conhece a pessoa? Não conheço, sim. Mas conhece como conheces bem a ele, né? Conheço muito bem, mas na casa dos pais não conheço, a família não conheço, mas conheço ele tinte por tinte. Não tem problema, amiga. Agora, agora vais ao Maputo com ele, não conheço nem cá dele, nem cá dos pais, né? O quê? Ah, amiga, você esquece lá isso. Se você perseguir isso, você nunca há de viver bem. Amiga! Não, quero engordar, eu quero viver bem. Estou te falando, ah, mas tu nunca cheguei lá, quero conhecer. Estou a pedir uma coisa. Eu sou tua amiga, estamos há muito tempo, né? Pedir o quê? O que estou a pedir é você exigir ele, né? Conhecer já até em casa do coiso, dos pais dele, ou pelo menos uma irmã, né? Amiga, uma é tempo isso aí. Viajas para Maputo com ele. É tempo isso aí, estou a te falar. Amiga, eu conheço, é meu damo. É ele coisa. Pediu para viver comigo. E não posso perder essa oportunidade, estou a te falar. Bate lá. Amiga, é só você me desejar uma boa viagem. Do que isso que você está a dizer? É um tempo atrasado. Epa, como não estás querendo me ouvir, espero que não se arrependa. Epa, boa viagem. Obrigada. Não vai se arrepender. Ele é o melhor. Não vai se arrepender. Não desse comportamento. Não quero te ouvir amanhã. Amiga, essa está a dizer. Eu confio nele. Não precisa ir conhecer família. Para quê? Mas por tua cidade tem muitas mulheres. Não pode se esquecer disso. Esquece lá disso aí. Aí é? Sim. Ok, até lá. Se ele está interessado em viver comigo. Aí é? Ah, amiga, te fado. Tchau. Mas não estou afim. Tchau, minha amiga. Ok, tchau. Obrigada. Meu pana, eu estou arrependido. Esse gajo fala de Nampula? Sim. Alô? É um contrário nesse Macua, não é? Yeah, pode vir lá em casa da doutora Ana. Sim. Ah, ok. Ouça, meu pana, você é meu contrário. Claro. Aquela gaja, eu estou arrependido porque que eu peguei. Mas faz o que mesmo? E aquela arte de chupar porradas até a valer. Saber por que veio aqui no Maputo. Ana, beijo e olha, Ana, não quero pegar empurrada, mano. Para saber que... Para saber que... Não, cara, com a matéria, cara, que pá! É a minha condição, menina. Valeu, valeu. Não, valeu, valeu. Não, valeu, valeu. Não, valeu, valeu. Passa, Tracinta. Sim? Está vendo como ela lava a prata? Bom dia. Bom dia, minha. Mas está a ver como lá na praia, é assim como se lava. E aparece aqui, todores, não sei quem, essa galha está bem vergonhada. Mas como? Que vergonha com dona Cracinta. É assim como se lava a praia. Deixa lá. Assim, é lavar a praia, assim. Mas acho que está bem lavado. Assim, pelo menos. Eu estou farta com essa gaja! Você pode, pode me perguntar, eu estou aqui Maputo! Espera lá! Não, não, porra! Eu estou aqui Maputo! Sabe o que pode fazer, primo? Eu fiz o que eu fiz! Não! Fazer subir avião para aqui Maputo! Tá bom! E depois, o rap e parato, o nosso corolela sagualo, que irmã é a não, não, e o cumela, primo, não deixa lá, não, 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 você não se lava assim, ouviu? Não se lava assim, primo, ouvir de mim, ouvir de mim, sabe o que? Eu tenho amigos, tenho responsabilidade. Ouvir de mim, o que você pode fazer ali é ensinar. Se não sabe lavar prato, tem que ensinar como se lava o pai e a mãe é que tinha que ensinar. Não sou eu. Agora bater nem os irmãos e os tios. Eu vou ensinar. Isso não é solução para bater, primo. Para humilhar aquela senhora, ela sai de longe. Não pode fazer isso. Eu estou cansado. Ok. Pelo teu respeito. Sim, é só ensinar.
Toda coisa que ela não sabe, se encomar, você tem que ensinar. Eu estou arrependido de trazer aquela porcaria de nada. Você está arrependido, tem que mandar, manda. E gastei dinheiro. Agora não é problema. Do avião para... Ok, tá bom, vou descansar um pouco. Primo, faz favor. Agora você vive assim aqui em sua casa? Sim. Uma intestínica, uma do caraças. Estou envergonhado. Afinal, esse primo é assim mesmo. Por que não ensinar ela? Estar a padeira daquela maneira. Depois uma conterânea, como? Sim, parece uma escrava. Se não consegue, tem que mandar na terra dela. Roque, a tela nessa calai.
Depende, né? Porque... Mas tarde, amor, onde é que trabalhas? Onde eu trabalho? Sim. Por saber. Eu sou mecânico. És mecânico? Ah, é? Qualquer tipo de carro. Ligeiro, pesado, afinal, cavalo. Até entendo pouco com boio também reparado. Então eu furei. Aquele meu pai queria me fazer perder, pá. Eu vi ali teu pai. Ah. Família, família, o quê? Família de o quê? Eu não ia caçar a família dele, queria caçar a você. Aí eu. Depois amanhã vou trazer a minha roupa da mecânica, né? Tenho que lavar, cheio de óleo. Tem que conseguir lavar, basta comprar homo. Não há problema, há dinheiro para estar. Tá bem então. E yeah, pá, depois ele está ali com a mulher, né? Que família, família dele. Quer fazer perder. Eu me conto, eu prefiro o tamanho aí, menina. Eu vi que você gosta de mim. Então. Eu quero te ensinar caro, pá. Quer me ensinar caro? Foi daí, isso é uma boa ideia. Uma boa contigo é porque você é minha conterrânea. Ah. Eu respeito a você. Ah, preparaste aquele cogumelo? Ah. E olha que tomava o Ressan Garcias. Sabe, eu quando estava em Johannesburg, eu comia cogumelo e como e as senhoras preparavam. E depois num dia posso te pegar você a Johannesburg. Mas como é que você preparou isso? Qual é o problema? Não. Orum, ele é uma ampola.
para o Maputo não. Cabe aí a moto aqui, lenda, não irá cabe. Caro, a pé a moto cheia. Sinceramente. Ai, ai, ai. Alô, minha vizinha. Vizinha. Alô. Faz favor, venha lá. Sim. Epa, prova lá esse cogumelo. Eu comprei em Sancracias. Prova lá, vê, você vê. Tá bom. É assim como se cozinha cogumelo? Sim. Aqui no Maputo é assim, pôr óleo, manga, tomate, tudo. Não, não é questão de pôr óleo, manga, não sei o que. Eu estou a ouvir. Hã? Mas ela preparou bem. Sim, preparou bem. Eu provei, está muito bom esse cogumelo. Qual é o problema? Você preparou o pé, isso aqui? Não, é assim. Você preparou o pé? Não, assim que não pula. Não pode ser assim. Os macões não pula, não podem envergonhar aqui no Maputo. Mas neste contexto, é para o quê? Vizinho, não é, é para dar aqui no Maputo, não, não é no Maputo. Aqui no Maputo. Eu trouxe essa Maputo. Não, não, não. Tá. Deixa lá que eu partir. Não, gente. Porra! Vizinha, faz favor, eu não tem que ensinar. Eu comprei meu cogumelo. E essa caixa não sabe cozinhar. Essa caixa, como não sabe cozinhar? Da lá em casa, todos os dias me batem. Eu vim ter contigo porque eu sei que você é minha conterrânea. Vizinha, eu quero ir para casa. Se você tem dinheiro, estou a pedir para me emprestar. Sei que não sei como é que vou te pagar, mas estou a pedir que ele volte para casa. Aquele senhor nem parece que me levou lá na Ampulha, nem parece que é de lá está aqui a me maltratar. Eu quero voltar para casa, vizinha. Você não há de conseguir viver aqui um pouco tempo. Vizinha, não aguento da maneira. Até parece que você não costuma presenciar o que está acontecendo aqui em casa. Agora você não sabe um sítio que seu esposo esconde dinheiro? Não, não sei, vizinha. Vizinha, estou a pedir. Estou a pedir dinheiro, vizinha. Ajuda-me lá. Quero voltar para casa. Aí se eu te emprestar, você há de voltar vir me dar mão de dinheiro. Vizinha, dá-me lá a tua conta do banco. Eu vou depositar, vizinha. Estou a pedir. Eu vou pedir minha família lá na Ampulha. Vou depositar seu dinheiro aqui. Vizinha, estou a pedir. É que vocês de lá fazem isso aí. Vem aqui, pedem dinheiro, minha volta. Vocês não querem devolver. Vizinha, estou a pedir por você. Eu sei que você é minha conterrânea. Você não é de Nampula. Vim ter contigo porque você é de Nampula. Estou a pedir por momento, vizinha. Não, não vejo outra pessoa que é pedir. Eu pedir, ele não vai me dar. Quer me fazer só de coisa. Cabrito me bater de qualquer maneira. Parece que eu não tenho família, vizinha. Estou a pedir. Não sei, vou tentar ver meu dinheiro. Você estará fazendo isso, vizinha? Não sei se vai chegar, vai de avião, mas de carro. Eu de carro, qualquer vizinha, mas será chegar em casa da sua vizinha. Não sei, vou tentar. Até eu gostaria de sair sem ele saber. Sabe que esse dinheiro te ajudei? Ajuda. Não quero problemas, melhor trazer esse dinheiro aqui. Vou mandar, vizinha, não culpe. Se eu não receber, vai receber, estou a dizer que estou... Hoje, aqui estás aflita, assim, estás a dizer que vais trazer, mas se chegar lá, não vais trazer meu dinheiro. Vou depositar, estou a pedir. Tá bom, vai lá. Assim não pode... Boa viagem. Obrigada. Não vou lhe falar nada. Ia sentar em casa e esperar lhe despedir. Até você vai não... te proibir. Vizinha, até você não vê da maneira que me maltrata. Trata-se assim uma mulher casada. Casamento é cozinhar e nunca fica bem. Lavar prato, nunca lavo prato. Não faço nada, não faço nada que ele gosta. É só me maltratar, me humilhar. Acha que eu não tenho família? Acho que são homens de lá mesmo, mas isso aqui aí não existe aqui no Maputo. Isso aí não aquele senhor é muito burro. É sabe muito que? Burro. Imagina aquilo que eu cozinhei para vir te chamar, você de te mostrar. Estava bom, aquele assim mesmo. Estava bom. Aquele é abusado. Eu não aguento
com ele, eu já vou-me embora. Ah, vou fazer boa viagem. Obrigada, vizinha. Junto com a sua família também. Ah. Dumbo? Tu aqui está onde? Subiu o carro? Sim. Ela disse que vai aonde? Não sei. Não sabes? Sim. Levou toda a roupa dela? Sim. Ela disse que vai aonde? Nampula ou outro lado? Diz outro lado. Não, não falou bem? Sim. Ai, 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 porra! Uma lixatez, agora onde eu posso encontrar outra mulher, pá? E aquela era a única que me amava. Ai, ai, ai. Tô lixado com a minha vida. Porra! Mas quem convenceu a ela mesmo para voltar? Mana, sabe, afinal, aquele cunhado não trabalha, não é mecânico? Quem te disse que ele não trabalha? Não trabalha onde? Ele é na parte. Na parte de o quê? Como quer dizer, ontem na Gorongosa, tu está a dizer minha irmã. Aquele é mecânico, aquele meu amante é mecânico. Eu cruzei com ele ontem na Gorongosa, carregava sacos, bem sujo. Pô, está sentindo ele ali mesmo? Eu estou a explicar minha irmã. Explicar o quê? Ele me disse que é mecânico, na parte ou onde? Eu estou a dizer na parte. Não, os amados é meu amante, mandei em casa, meus pais negaram. Mas eu vou te enganar você? Ele é ali. Cauensa não tem irene sapo. Até você não me fala nada. Por que não olha lá minha? Quero com a nanã. O quê? Eu gosto dele, nem vou lhe deixar. Eu estou a dizer, não está a mencionar ele na parte. Você não parece orgulhar muito. Não me interessa também porque eu gosto dele. Está a perder a tua imagem. Ouviste, né? O quê? Já sai lá daqui. Está a dizer a tua imagem. Não tenho nada a ver, não me interessa. Pode ser na parte. Ele é mecânico. É na parte, eu lhe vi ontem. Me casei com o mecânico. Já te informei. Tem de ficar sim. Está a sentir por causa de quê? Não está a mexer com tua vida. Ele é na parte. Porra! Você tá vendo? Toda a informação está a xingar. Vai dar, estou a xingar porque ele não é mecânico. Você toca na mão, não toca a xingar. É mecânico. E você também acabaram. Fale disso aí. Vai! Dá licença? Sim? Dá licença. Tá aqui açúcar. Já amanhã é muito cedo, porque eu entro muito cedo lá no choque. Sim. Essa pasta eu comprei pra cima. É pra mim, né? É, uma pasta. É bonita, pá. Parece que eu quero tudo, porque eu não tenho pasta. Boa tarde, mano. Oh, boa tarde. Como é que tudo bem? Tudo bem, mano. Nice. Ah, o louco não é muito bem, não é muito namorado. Mano, o que é isso, mano? É uma cena aí. Oh, então o mano é o que lá, cara? É, né? Só que o mano é o que lá, cara? É. Quer ser muito mais. Quem tem muito nice. É. Como somos, estamos no meio da sala. É, quem entende? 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 Epa, somos o lauer trio de uma narreio. Numa hana mulela da sorten, de ver minha nocana preti. Eh, só que mano, mozuela. Comprera, vale. Comprou o que não é? Corolla, uma caixa bonita. Nata, mutia não falou, tendo anu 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 compreender e tu sorten. Porque mais igual lavanho mozu, lauer munro, era casizo, um pateque, quando tomelo, uma rua na negani pau e o chanho, epa, no comunro, malilagava o banho. Não, não. Não, está, pô, não é uma mulher lá que é realidade, não é uma mulher lá que é aquela mano. Uma caixa nice. Mano, menino, Munro vem here. Munro vem here. Agora um moto, eu não sei que. Assim, assim ela confirma que sou mecânico. O Munro, muhacha, o gata, não sei que. E munição ela olha o paralela. Não, não olha o paralela. Agora o Munro, deixa que assim. Hey, it's nice, you man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Atija? Oi! Tá aí, né? O job de hoje, pá, foi terrível. Não só tá vendo, hein? Antes de sentar, tá pedindo pra tirar essa roupa, tá muito suja pra eu lavar. O trabalho de hoje... Reparei um cavalo, então ele foi embora. Sim. Veio aí um carro pequenino assim, reparei tudo, então... Hoje não descansei. Yeah, tiraram, tá, né? Yeah, merece tirar, quero lavar a porta de outra roupa. Sabe, o dono daquela empresa, vem descobrir. Né? É. Ali não tem nenhum mecânico, mas que você. É. Você. Yeah. Lava agora para enxugar. Yeah, assim vou lavar. Agora não vai tomar banho? Vou tomar banho, vai lavar. Vou tomar água. Ah, ok. Vai lá lavar primeiro. Ah, assim vou lavar. Minha filha mais velha. Bela, se não tem Isabela aí. Tá de bom. Está aqui. Bela, Bela. Não está a ver Isabela aí. Tem a conversa. É, não tem a malandra. Não gosta que morria. Há uma ninho para o rock, então, na rua. Apertado. Ah, esse que trabalha na oficina? O médico? Nada, papá.
Te recordas que é aquele na porta que nos ajudou lá? Não te falei que é aquele... Quem olha é tu? Pau. Ela não é um mecânico, como uma senhor, garo Mauê. Mauê, é? Tia, ela faz tudo. Garo Mauê. Mauê, sim. Não está, o gás já foi. Mas você viu que aquilo é justo que você fez? Hã? Mas olha lá. Olha lá o quê? Hã? Daquela maneira que você me envergonhou, você viu que ficou bom? Eu quero te entregar a tua pasta. Esperar o quê? Dá a sua pasta, meu pai, aqui. Vai lá. Mas olha lá. Olha lá o quê? Esperar. Pegar a sua pasta, não te preciso mais. Olha lá, sim. Mas aqui, é sempre que se fala aí, de que maneira? Como é que vai agora, gente? Ah, o malaio. Eu vou deixar. Eu disse pra sair. Vai, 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 sai. Vai. Vai, vai. Ai, não rompa. Amosi, Mulopano Lamro, Aro, Ele,
Não é um papo de magia, sai. Caia a roda para morrer lá. Caraué. Não come lá, Sandrima. Bantole, nada de pinho, o tomo tudo, a dove. Olá, tra. Não, eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei Sampela, vai me caro, mano. Como eu não vi o que eu vou fazer? A roca é pia e chega lá com o top. Tu cu? Oh, uau, maninho. Olha, tô tendo a minha vida. Uau, yaya. E não, yaracani. Caio no ario, meto que é pironi. Nario, um calinati, pinuna, manimu nue. E vava. No calor, vinha na nova nascitoquena, e o barulho que eu não vinha lá. Butumelo, nem puxa, é para a tuania. Butumelo, nem puxa, mas já sai. A calor, olivera, teiva. Niva. Mutu, hoteliva. Um bateros, o ela logo, lotina, o tava, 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 o Oh, hi. Não, eu não sei se você está aqui. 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 Mikakiro, where they work, you hot, eh? You caro, Vinavami, Rokino, Piaruba, Caro, Vimutram Lopo, and a machine Lopo, and Tawen, no main rock and a canacomaputo. I keep a kepuri, a kulue, Mikakarim Tiana. Wapea, I'm poor to talk or Kaskiasi Vetu, no paper at Tokisa, Tua, Okimana, Nakakimuso Lamusa, Girawana. Girawana, Mikin Rama put the castle like Raka Neve. I'm not going to be able to do it.